Olá, pessoal, boa noite. Sejam todos bem-vindos a mais uma quinta-feira de Neuro na Veia, para a gente discutir mais um caso clínico super legal que tivemos essa semana, com o objetivo sempre, né, de aprendizado e construção de discussão de caso clínico e conhecimento de todos. Quanto mais pessoas aprenderem neuro, quanto mais pessoas entenderem a necessidade de neurologia na sua rotina geral e de clínica médica, mais os nossos pacientes vão se beneficiar, né? Deixa eu aumentar o volume aqui do meu computador. Então, boa noite, sejam todos bem-vindos. Richard Albino de Moraes, seja muito bem-vindo. Deixa eu ver. Quem está entrando aqui? Marisa, seja bem-vinda, minha querida. Muito boa noite para você, parceirinha lá do Instagram. Pessoal, aos pouquinhos vão chegando. Gente, Richard, de onde você fala? Marisa, você é de São Paulo ou é de outra região? Não lembro se a gente falou sobre isso, mas me fala onde você está. De onde vocês estão falando, gente? E aos pouquinhos o pessoal vai chegando aqui. Carlinha, boa noite, minha amiga. Gente, a Carla que tá aí, ó, é a dona e responsável do caso clínico que a gente vai apresentar hoje. Que bom que você tá aí para contribuir com a gente nos comentários e nos acréscimos do caso clínico, Carlinha. Gente, pega o celular de vocês no WhatsApp e avisa a galera que a gente está aqui online. Eu sei que eu estou concorrendo com os jogos, né, olímpicos, mas enfim, vamos ver quem aparece aí para assistir a live ao invés dos jogos. Vai ser muito, fico muito feliz com a presença de vocês. Então, pessoal, seguinte, lá no Instagram, essa semana, eu falei muito sobre caso clínico, né? E tenho mostrado com frequência o impacto que existe, né? Seguir como clínico geral, na sua rotina de todo santo dia, sem ter o conhecimento de neuro. Porque esses casos aparecem todo santo dia. E curiosamente, a disciplina de neuro, ela há muitos anos, ela é muito negligenciada. Como eu falo, as pessoas saem da faculdade sabendo um pouco de cardio, sabendo um pouco de dermato, sabendo um pouco de nefro, de ortopedia. E de neuro, o pessoal sai derrapando. Então, existe um problema lá na base, que é nas universidades, aonde não existe o um ensino adequado dessa disciplina, os próprios professores acham difícil. Então, existe uma coisa mental que se instala na nossa mente, a gente nem sabe disso, que é, se um professor que a gente olha e considera uma autoridade na nossa vida, diz que neuro é difícil, então no nosso subconsciente fica a seguinte situação. Se meu professor, que é meu professor, acha isso difícil, então quem sou eu para aprender neuro? E eu tenho vindo com vários casos clínicos para realmente desmistificar essa situação onde dizem que neuro é difícil, que neuro é complicado, e eu mostro cada vez mais o quanto neuro é simples e pode ser colocado na rotina do dia a dia, até mesmo para você que jamais na vida quis ser um neurologista. Mas os casos vão chegar para você e você precisa estar preparado, né? Marisa, oi, professora, adoro suas aulas. Gratidão, Marisa, gratidão por você estar sempre acompanhando, viu? Seja bem-vinda. Dani Bouk, seja bem-vinda. Dani foi minha Neuromind também, turma 1. Seja muito bem-vinda, Dani. Ah, eu sabia que você ia curtir essa aula de hoje. Né, porque envolve tomo, ressonância. Tudo bem com você, amore? Bom, então vamos lá. Eu já vou começar aqui entrar no assunto com vocês, porque a gente tem coisa para mostrar hoje, né? Como eu falo, o dia de chumbo grosso é aqui nas quintas-feiras. Então vamos lá. Eu vou compartilhar então já com vocês o meu PowerPoint, lembrando que todas as vezes que eu compartilho o PowerPoint, vocês estão me vendo, mas a única coisa que eu vejo aqui na minha frente é a tela do PowerPoint, ok? Então, o que que vai acontecer? Vocês vão colocando as dúvidas, os comentários de vocês aí no chat,
Conforme o pessoal vai entrando, a hora que eu voltar aqui para a tela, eu vou ver quem entrou, quais são os comentários. E aí eu vou fazendo esse jogo de entra e sai para conseguir entregar para vocês o conteúdo e ver o que que vocês estão colocando aqui no chat, tá bom? Então, quando eu compartilhar, vocês estão me vendo, mas eu só estou vendo a tela do meu PowerPoint, ok? Daqui a pouquinho eu volto aqui então para mostrar para vocês, para conversar com vocês aqui pelo chat. Então fiquem aí, vão mandando as dúvidas. E gente, faz print, façam os prints da tela, posta lá no Instagram, movimenta essa galera. Quanto mais movimento e energia a gente jogar, mais a gente faz esse movimento de transformação do mercado da medicina veterinária que está precisando urgente. Então faz isso, tira uma foto, faz um print. Sabe aquelas horas que a gente está fazendo careta, umas cara nada a ver? Então, faz uns prints nessas horas, depois minha cara vira meme. Tem um monte de gente que faz isso. Ah, peguei uma cara assim engraçada tua. Você pode fazer isso também, tá bom? Então vamos lá. Deixa eu colocar aqui para vocês, então. Então vamos começar, gente. Estão prontos? Espero que vocês estejam me ouvindo bem. Eu, como sempre, esse horário é o horário do nenê dormir. Então eu sempre procuro falar num tom um pouquinho mais baixo, o suficiente para vocês me ouvirem e ela não, tá? Então me diz depois se vocês estão ouvindo bem. Então vamos lá, vou compartilhar a tela inteira, como eu disse, nesse momento, a única coisa que eu estou ouvindo aqui na minha frente é a tela do meu computador e o meu PowerPoint. Daqui a pouco eu volto aí no chat para saber como é que tá. Então vamos lá, hemivértebra, vamos falar sobre hemivértebra e eu vou mostrar um caso clínico para vocês, para a gente ver afinal o que é que a gente sabe sobre hemivértebra, né? E tem muita pegadinha clínica, né, desse tipo de caso. Então, qual vai ser a nossa sequência do estudo de hoje? Nós vamos falar o que é hemivértebra, quais são os principais sinais clínicos, vou mostrar um caso clínico e no final eu vou mostrar para vocês quais são as pegadinhas do malandro, tá bom? Então, primeiro, gente, o que é uma hemivértebra? Então, veja, hemivértebra é uma má formação congênita da coluna, da vértebra, ok? E essa má formação congênita afeta principalmente pacientes jovens, justamente por ser congênita, que é uma doença do nascimento, e essa doença, ela tem uma representatividade dentro de todos os grupos, de todas as possíveis alterações de medula espinhal e coluna, então representa 7% de todos os problemas relacionados à coluna vertebral, tá? Então lembre-se, por ser congênita, obviamente que atinge mais pacientes jovens. As raças braquicefálicas, elas são as mais predispostas, e eles falam que são essas raças que têm essa cauda helicoidal, ou seja, aquela cauda enroladinha e curtinha, sabe? Pequenininha, parece um botãozinho e é enroladinha. Eles chamam isso de cauda helicoidal. Então, o bulldog francês, o bulldog inglês são as duas raças mais predispostas, o Boston Terrier e o Pug também são raças que essa doença pode se manifestar. Bom, então, para começar, é importante entender que essa má formação da vértebra, ela gera esse formato que vocês estão vendo aqui na imagem da esquerda, aqui no desenho esquemático, tá? Para mim é esquerda, não sei se muda a direção do espelhamento aqui da imagem para vocês. Mas faz essa vértebra que é chamada de vértebra em cunha, que é uma vértebra de formato alterado e, consequentemente, isso também muda o eixo estrutural da coluna vertebral. Então, é muito comum a gente ver como sinal clínico o paciente com escoliose, que é como se fosse aquela coluna vertebral em S, ou cifose, o um animal que faz é o famoso corcunda de Notre Dame, né? E olha que curioso, né? Muitos trabalhos mostram que se a gente pegar essas duas principais raças, que é o bulldog inglês e o bulldog francês, e a gente radiografar pacientes normais, ou seja, pacientes clinicamente normais, os estudos comprovam que 30% dos bulldog ingleses que são normais, zero sintoma clínico, 30% deles têm hemivértebra. E olha que a parte mais chocante, no bulldog francês, 90% desses animais, eles são clinicamente normais e apresentam hemivértebra. Então, só aqui nesse parecer, a gente já começa a entender
que trata-se de uma doença comum nessa raça e que muitos deles têm a hemivértebra e não necessariamente têm um sintoma clínico. Ai, Raquel, ele não tem dor? Não, esses pacientes desse estudo não tinha dor, não tinha déficit proprioceptivo, não tinha ataxia, não tinha nada. Eram pacientes normais, porém apresentaram hemivértebra durante o exame radiográfico, né? Ou seja, presente na radiografia. Então, bulldog inglês, 30% dos casos normais tinham essa doença, e bulldog francês, 90%. Então, qual é a chance de você se deparar com um bulldog francês na sua clínica que tem uma hemivértebra e ele está normal? E agora eu já quero dar aquela expandida na mente de vocês e colocar uma pergunta aí no radar. Talvez quantos bulldogs chegam na frente de vocês que têm alguma alteração clínica neurológica e além disso também apresenta hemivértebra? E a pergunta é: será que a hemivértebra é realmente a causadora do problema que eu estou vendo? Porque se 90% deles são normais e apresentam essa alteração congênita sem sintoma clínico, a gente tem que começar a acender esse radar. Pode ser que a hemivértebra, na maioria dos casos, seja um achado clínico, né? Um achado de imagem, e não necessariamente o causador do problema. Então a gente precisa começar a prestar atenção nisso. Agora, é claro que tem, por exemplo, estudos que mostram que existem diferentes padrões de gravidade. Então, tem animais que, se vocês olharem nessa imagem de cima, essas imagens são desse artigo que eu coloquei aqui à esquerda, esse artigo ele é de 2019, fresquinho. Então, essa imagem aqui de cima, a imagem A, ela mostra uma alteração congênita de uma gravidade muito mais intensa em relação a essa hemivértebra mostrada aqui no paciente B. Então, ou seja, em relação a A e relação a B, A é um paciente que provavelmente tem mais sinais clínicos por conta desse estreitamento do canal medular. Então, dependendo do grau de problema que existe a hemivértebra, eu posso ou não ter sinais clínicos. Mas, como eu falei, no estudo anterior mostra que 90% dos animais, dos bulldogs franceses, têm essas alterações de hemivértebra e não tem nenhum sintoma clínico. Mas, alguns casos, vocês vão se deparar onde o paciente de fato tem hemivértebra e ele também é sintomático por conta dessa hemivértebra. Então, o nosso trabalho, quando a gente atende um paciente onde a gente tem uma radiografia, uma suspeita de alteração de coluna, você radiografa e encontra uma hemivértebra, a primeira pergunta que tem que vir é: essa hemivértebra é um achado aqui de imagem ou de fato é o responsável pelo sinal clínico? Ok? Então, essa é a primeira pergunta que tem que ficar aí para vocês. E nesse momento eu vou voltar aqui com vocês para ver o que está rolando aqui no chat. Vamos ver. Ok, por enquanto vocês estão aí quietinhos. Vocês estão conseguindo acompanhar a aula? Se manifestem aí no chat, por favor. Vocês estão ouvindo bem? Vocês estão conseguindo ver o cursor, a setinha do meu computador? Tem alguém vivo aí? Começou a sessão espírita. Vocês têm alguém aí na sala? Por favor, fale comigo. Então, me deem um parecer, gente. Vocês estão me ouvindo bem? Tá tudo certo? Se tem alguém na sala, alguém fale comigo, por favor. Momento, sessão espírita, ninguém se manifesta. Bom, gente, eu vou seguir com a aula. Tudo certo por aqui? Vamos lá. Tudo certo por aqui, meu povo. Cadê? Será que eu tô conectada ainda? Deixa eu ver. Tô conectada. Ok. Bom, vou seguir. Obrigada, Vivian, por falar alguma coisa. Uma alma viva aí. Ok, Vivi, muito obrigada por se manifestar. Que bom, então tá bom. Então vocês estão ouvindo bem, eu entendo que tá todo mundo vivo aí. Muito bem, então vamos lá. Então vou voltar aqui para nossa tela, tá? Deixa eu voltar para lá. Ok. Então, espero que vocês tenham entendido isso. Hemivértebra é comum nessas raças,
Só que nem sempre o paciente vai ser sintomático para essa doença. Depende do grau do problema que se apresenta, ok? E agora eu quero ensinar vocês a traçar uma linha de raciocínio. Então, a gente sempre tem que ter na nossa mente esse gráfico, porque esse gráfico que eu vou mostrar agora é o que dá essa direção para a gente dizer se. Deixa eu pôr meu fone. É esse gráfico que dá para a gente a direção para entender se a tua linha de raciocínio está correta ou não, mesmo quando você não tem, por exemplo, mesmo quando você não tem ainda diagnóstico final. Esperem só um pouquinho. Só um instante, pessoal. Aí. Acho que agora possivelmente vai ficar melhor o áudio. Muito bem. Porque assim eu falo no microfone. Então vamos lá. Primeira doença que tem que ter aí no radar de vocês. Então, quando nós falamos desse gráfico, é importante lembrar aqui. Todas as doenças que são inflamatórias ou infecciosas, neoplásicas do sistema nervoso, elas fazem essa apresentação hiperaguda. Então, veja, é um paciente que, num curto período de tempo, desenvolve muitos sinais clínicos, né? Agora, quando se trata, por exemplo, de uma doença degenerativa ou neoplásica, esses sinais clínicos, eles são, moderadamente progressivos. E às vezes também num espaço curto ou médio de tempo, a gente acaba observando muitos sinais clínicos. Quando se trata, por exemplo, de uma doença vascular, na doença vascular, o paciente ele rapidamente tem sinais clínicos, mas ele melhora ao longo dos dias. Então, eu quero que vocês olhem para esse gráfico e comecem a perceber que cada grupo de doenças no sistema nervoso tem uma manifestação clínica diferente, um padrão de evolução diferente. Então, quando eu tenho pacientes que estão assim, que estavam normais, e aí subitamente começam com um sinal clínico, eu já começo a pensar aqui, ó, em doença vascular, infecciosa, inflamatória. E é assim que a nossa mente desenvolve o raciocínio clínico dentro da neuro, mesmo na ausência de um diagnóstico. Já as doenças metabólicas, o que que acontece? Elas são oscilatórias. Então, o paciente está bem, está mal, está bem, está mal. E é isso que o tutor relata para você. Ele vai falar assim: nossa, doutora, parece que antes de ontem meu gato estava aqui, parece que ia morrer. E aí ele acorda no dia seguinte e parece que nada aconteceu com ele. E é esse paciente que fica oscilando. Então, as oscilações de alteração do sistema nervoso nos lembram muito doenças do tipo metabólicas. Agora, as doenças traumáticas, muito parecidas com as doenças vasculares, também têm início muito súbito, mas também melhora ao longo dos dias. É a mesma situação de você, por exemplo, bater a cabeça. Você tem um traumatismo imediato, então as primeiras 24, 48 horas são mais graves, e depois, ao longo dos dias, você começa a melhorar. E aí, ou você fica realmente com sequelas, tem os riscos de óbito, mas não é aquele paciente que segue piorando. Normalmente, os primeiros dias são mais críticos e depois o paciente melhora. Agora, olha que interessante. Quando falamos de anomalias, que são as doenças congênitas no sistema nervoso, tem que pensar que o animal, ele já nasce com alguma alteração. Então, o paciente com meses de vida, ele já tem alterações importantes, e essas alterações, elas podem sim ter uma característica progressiva, mas normalmente elas são lentas e têm pouca variação ao longo da vida. E então, o paciente, como ele nasce com o problema, os primeiros meses ou o primeiro ano de idade é o que mostra o maior número de sintomas, a maior gravidade dos sintomas. E não é aquele paciente que depois de 6, 7 anos vai apresentar um sintoma clínico relacionado a uma anomalia. Normalmente não, tá? Mas nos primeiros meses de vida e no primeiro ano de vida, sim. Então, veja, os principais sinais clínicos relacionados a essas anomalias, que normalmente são as doenças congênitas, os sinais clínicos eles são lentos e pouco progressivos. E quando tem uma progressão, isso acontece mais comumente no primeiro ano de idade. Então, nos primeiros meses de vida até um ano de idade, ok? E olha só. Os estudos mostram também que a hemivértebra ela é uma condição
É uma anomalia de coluna vertebral e afeta principalmente a coluna toracolumbar. Então, é importante lembrar que nós temos quatro regiões no sistema nervoso relacionado à coluna, que é coluna cervical, coluna cervicotorácica, coluna toracolumbar e coluna lombosacra. Então, as hemivértebras, curiosamente, aparecem mais nessa região aqui, toracolumbar. Então, veja, a região toracolumbar corresponde ao trecho da medula espinhal que percorre as vértebras entre T3 e L3. Então, esse trecho de vértebras entre T3 e L3, esse pedaço da medula que corre lá dentro, nós chamamos isso de coluna toracolumbar. Então, as vértebras dessa estrutura, dessa região toracolumbar, são as mais comumente afetadas. Agora, se a gente for lembrar de neurolocalização de lesão em medula espinhal, coluna, é importante lembrar que quando se trata de lesões toracolumbares, nós temos um paciente que, da porção cervicotorácica para frente, é um paciente normal. Então, ou seja, encéfalo está normal, coluna cervical está normal e coluna cervicotorácica também está normal, porque a hemivértebra se apresenta da cervicotorácica para trás, ou seja, dentro de toracolumbar. Então, isso quer dizer que, clinicamente, o seu paciente que tem uma hemivértebra, ele não vai apresentar distúrbio de locomoção nos membros torácicos. Obrigatoriamente, vai pegar os membros pélvicos. Só que, quando nós falamos de lesões na região toracolumbar, o sinal clínico que se manifesta lá nos membros pélvicos é déficit proprioceptivo. E os reflexos patelares, quando a gente faz a percussão de reflexo patelar, eles estão de normais a aumentados, que é o que caracteriza lesão de neurônio motor superior. E o tônus muscular também fica de normal a aumentado, ok? Então, se o paciente tiver uma lesão toracolumbar ou lombossacra, mais aqui atrás, o problema vai se manifestar nas pernas. Eu sei que o termo correto é membros torácicos, membros pélvicos, mas eu sempre falo braços e pernas porque fica mais fácil, fica mais rápido, tá? Então, se eu tiver um problema na região toracolumbar ou na região lombossacra, a manifestação clínica vai ser de algum distúrbio nas pernas. Dos braços para frente tem que estar tudo normal, ok? Agora, quando a lesão ela é toracolumbar, o que eu vou ver é déficit proprioceptivo nos membros pélvicos e os reflexos e o tônus muscular, eles estarão de normais a aumentados. Isso caracteriza uma lesão toracolumbar. Então, se a gente for pensar, baseado nisso, nos sinais clínicos que nós temos num paciente com hemivértebra, como eu falei nos slides anteriores, cifose e escoliose são duas alterações de conformação de coluna. Os sintomas normalmente são lentos e pouco progressivos, e quando tem sinais mais graves relacionados a essa doença congênita mais agressiva, ou seja, com mais deformidades, a gente vê os principais sinais clínicos dentro do primeiro ano de idade e não depois disso, tá? E como se trata de uma coluna toracolumbar afetada, então, clinicamente, no exame neurológico, eu vou observar que de braços para cima, de braços para frente, está tudo normal. E o que vai afetar é a cintura para baixo. Então, vai afetar os membros pélvicos. E eu vou ver propriocepção diminuída ausente, reflexos dos membros pélvicos de normais aumentados. E o tônus muscular também de normal aumentado. Bom, deixa eu ver lá no chat como é que vocês estão indo. Deixa eu encerrar aqui. Ok. Ai, caramba. Ai. Deixa eu ver como é que vocês estão indo aí. Estão ouvindo bem? Estão ouvindo super bem? Tá ótimo, perfeito. Acho que melhora quando eu coloco aqui o fone. Fico parecendo aquelas locutoras. Locutora não, é atendente de telemarketing. Mas eu descobri que esse microfone é poderoso, gente, em dias que Rafinha tá dormindo. Então tá bom, vocês estão conseguindo ouvir bem. Alguma dúvida, gente, até aqui? Se tiverem dúvida, vão mandando aí no chat. Muito bem, então vamos voltar lá para o caso, que agora eu vou mostrar o caso clínico. Então, espero que até aqui esteja tudo entendido. Esses são os principais sinais clínicos que nós vamos observar num paciente com hemivértebra. Ok.
Então, agora eu vou mostrar para vocês esse caso clínico, tá? Que é de um bulldog francês, é uma fêmea de 5 anos de idade, 13 quilos. Qual que é o histórico dessa paciente? E primeiro ponto que eu quero falar. Quem atendeu este caso foi a nossa Neurominder, a Carla Sarkis, que ela é nossa aluna da primeira turma do Neuromind. E hoje em dia está chovendo caso de neuro lá na clínica dela. Ela continua sendo clínica geral, ela continua como cirurgiã geral, mas ela tem visto muitos casos de neuro que estão chegando para ela. E esse foi um dos casos que chegou, e ela resolveu esse caso de uma forma brilhante. E eu estou aqui para compartilhar essa cortesia do caso clínico dela. Tá? Ela está aí no chat, depois ela vai se manifestar também com a posição dela. Então, essa paciente que a Carla atendeu foi uma bulldog francês, de uma fêmea de 5 anos de idade, 13 quilos. E o histórico dessa paciente foi que há 2 anos atrás, essa paciente começou a ter dor na coluna. Então, vamos ver, ela tem 5 anos. Então, ela com 3 anos de idade, começou a ter dor na coluna. Ok. Fizeram um exame radiográfico e encontraram uma hemivértebra na coluna tóraco-lombar. E foi atribuído que essa dor que ela sentia tinha relação com a hemivértebra. Prescreveram gabapentina e essa paciente seguiu tomando gabapentina durante esses 2 anos. Só que há 6 dias atrás, então fazia 2 anos tomando gabapentina, e aí há 6 dias atrás, na sexta-feira, essa paciente amanheceu com uma hemiparesia. Hemiparesia quer dizer que só o membro pélvico direito, ela começou a arrastar o membro pélvico direito. E tinha dor. Então, ou seja, ela tinha um pouco de dor de coluna há 2 anos. Mas, de repente, essa paciente acorda com mais dor, mais desconforto e arrastando uma das pernas. Ok? Essa paciente foi levada para o hospital. Óbvio, né? A família vê seu cachorro com dor e arrastando um dos membros, levou para o hospital. Chegou no hospital, o que foi feito lá? E, gente, por favor, é muito importante falar sobre isso. Tudo que a gente apresenta aqui como material do Neuromind, discussão de caso clínico na minha página, aqui no YouTube, tem o objetivo único e exclusivo de ensino. Nossa meta aqui não é ficar fritando o colega pelo que fez ou que deixou de fazer. O que a gente tem que fazer é olhar e entender o que cada um de vocês precisa aprender para conduzir esses casos na rotina de vocês de uma forma mais adequada. Esse é o objetivo da gente expor esses casos, ok? Porque é muito provável que muitos de vocês estão recebendo diariamente casos neurológicos e estão conduzindo de forma inadequada por falta de conhecimento. Ou estão conduzindo achando que está fazendo certo, mas não tem embasamento para saber o que é certo. Então, todo esse material é para abrir a consciência de vocês. É só com o objetivo de ensinar e abrir a consciência de vocês, ok? Então, muito bem, esse paciente amanheceu com mais dor e arrastando o membro pélvico direito. Foi levado para o hospital. Chegou no hospital. Esse paciente não foi examinado, ou seja, não foi feito um exame neurológico ou ortopédico, e foi feita medicação injetável. Tomou anti-inflamatório, tramaldipirona, e foi para casa, ok? Então, não foi feito nenhum outro exame, radiografia, ou repetir a radiografia, até porque ele já tinha radiografia de 2 anos atrás. Porém, fazia 2 anos que tinha aquela radiografia, um diagnóstico lá de 2 anos atrás. Enfim, não foi feito exame neurológico também não. Essa paciente foi liberada para casa com a prescrição de meloxivete, tramal e dipirona e pediram para continuar administrando a gabapentina. E aí o que aconteceu? Que no final do dia, na própria sexta-feira, além de arrastar o membro pélvico direito, ela começou a arrastar também o membro pélvico esquerdo, ou seja, de uma hemiparesia, ela evoluiu para uma paraplegia. Essa paciente parou de andar com as pernas, parou de movimentar as pernas. Ela voltou para o hospital e aí nesse momento a equipe decide interná-la para fazer infusão contínua de medicações.
Só que no dia seguinte, ela passou então a noite tomando medicação analgésico, e no dia seguinte, em 24 horas, ela recebe alta médica para ir para casa. Só que ela ainda estava plégica. Ou seja, ela chegou no hospital plégica e em 24 horas ela estava ainda plégica e foi liberada para casa. Bom, passados 2 dias, né? Então internou de sexta para sábado, então ficou de sexta para sábado, de sábado para domingo, domingo para segunda. Na segunda-feira, ou seja, depois de 2 dias da internação, os tutores decidiram pegar uma segunda opinião. E foi quando esse caso chegou para a doutora Carla. Então, vamos ver o exame neurológico da doutora Carla, que ela já vem executando brilhantemente. Então, aí ela está testando a propriocepção desse paciente, e testando de uma forma muito correta, usando o tapete antiderrapante, fazendo apoio da pelve do paciente. E dá para ver que a propriocepção ela está ausente, né? Tanto no membro pélvico direito quanto no esquerdo. Agora, pausa. É importante aqui lembrar que, se o problema fosse tóraco-lombar, o que a gente deveria ver nesse momento, sim, alteração proprioceptiva de membro pélvico, porém, a região afetada tóraco-lombar deveria dar reflexos de normais aumentados, certo? Só que aí, a hora que ela vai fazer os reflexos, vamos ver o que que ela encontrou. Então, ela posicionou o paciente de lado. Ela pegou o martelinho dela da Mulher Maravilha. E vamos ver. Reflexos. Ausentes. Ah, mexe um pouquinho. Ok, então diminuído ausente. Bem, bem diminuído. Vamos ver os flexores. Flexores, olha lá. Também diminuídos. E o que ela está fazendo não é estimulador profundo. Ela não está beliscando o dígito. Normalmente a gente segura e a gente puxa na direção do veterinário e o paciente tem que puxar contra na direção do próprio corpo. Isso não está acontecendo. E aí, nesse momento, doutora Carla começou a fazer assim: peraí. Aí, existe um diagnóstico anterior de hemivértebra na coluna tóraco-lombar. Então, com o conteúdo que ela agora tem sobre neurologia, ela raciocinou da seguinte forma: bom, ela já tem uma hemivértebra na tóraco-lombar, diagnosticada 2 anos atrás. Então, se o problema agora dessa paciente fosse a hemivértebra causando essa plegia de membros pélvicos, então ela estaria plégica, mas os reflexos estariam de normais aumentados. Porém, os reflexos estão de diminuídos ausentes. Então, a doutora Carla concluiu o quê? Que o problema neste momento não era na tóraco-lombar, era em outra porção da coluna, que era na região lombossacra. Vamos continuar. Olha lá, daí ela testou, fez todos os testes do paciente. Uma vez que esse paciente está plégico, precisa também fazer a avaliação de dor profunda. Então, dor profunda também não se vê em todos os pacientes. Não é todo paciente que chega com dificuldade locomotora que a gente testa a dor profunda. Mas veja, essa paciente ainda tem um pouco de dor profunda, porque a hora que pinça muda o padrão respiratório, tá? E olha o tônus muscular. Opa, peraí. Tônus muscular flácido. Então, ou seja, se o problema fosse lá na frente, aqui, ó. Se o problema fosse aqui na frente, onde eu estou apontando, na coluna toracolumbar, a propriocepção estaria de diminuída ausente. E os reflexos estariam de normais aumentados e o tônus muscular estaria de normal aumentado. Porém, ela encontrou o inverso. Ela encontrou o tônus muscular diminuído e propriocepção diminuída ausente. Então, isso significa que existe um diagnóstico de problema tóraco-lombar, mas nesse momento, o fato dessa paciente não estar andando não tem correlação com o problema tóraco-lombar. Neste momento, o fato da paciente não estar andando tem a ver com um problema lombossacro. Ou seja, tem um diagnóstico anterior, mas agora nós estamos lidando com um problema novo. E foi exatamente aí que entrou a pegadinha do malandro. Então, veja, na tóraco-lombar, nessa porção, a gente já sabia que tinha uma hemivértebra.
e que até pode ser mesmo a causa da dor que ela sentiu, a gente não tem como saber, tá? Lá atrás. Até pode ser. Porém, se essa M-vértebra estivesse nesse momento, naquele dia que parou de andar, comprimindo a medula espinhal a ponto de paralisar as pernas, esse problema aqui, tóraco-lombar, também faria alteração dos reflexos, deixando eles de normais aumentados. Só que como foi visto que os reflexos estão diminuídos, ausentes, isso significa que esse conjunto de sinais clínicos não são característicos de problema tóraco-lombar, e sim característicos de um problema lombosacro. E lombosacra, na neurologia, é o espaço medular que corre ali entre L4 e S3. E é por isso que os sinais são de neurônio motor inferior e não superior, como na tóraco-lombar. E aí, a Carla falou assim, bom, ok, tem M-vértebra, esquece M-vértebra, porque agora, a pegadinha do malandro é, estamos com um problema novo. Aqui eu já sei que tem problema. Agora a pergunta é, o que é que tem aqui nessa lombosacra que fez esse paciente parar de andar subitamente? E aí morou a principal pegadinha do malandro. Então, ou seja, o primeiro exame feito, né, a primeira avaliação no dia que essa paciente parou de andar, foi atribuído que o problema de parar de andar tinha a ver com a M-vértebra. Só que esse paciente não foi examinado, não foi feito localização de lesão. E por isso que passou batido uma outra lesão, um outro problema. E foi isso que a Carla detectou. Ela entendeu que estava lidando com um problema novo e não com a M-vértebra. Deixa eu ver se até aqui, deixa eu voltar lá no chat com vocês. Gente, tá claro isso para vocês? Cadê? Tudo certo por aqui. Matheus está perguntando, Chief Sheriton é tóraco-lombar? Sim. Sinal clínico de Chief Sheriton tem a ver com lesões tóraco-lombares. Mas esse paciente não tinha Chief Sheriton, tá? Pelo contrário. Então, ok. Então, Ana, vocês estão entendendo o caso clínico? Ok. Muito bem. Então, vou voltar lá. Vamos que ainda tenho coisa para entregar aqui para vocês. Então, foi isso que a Carlinha viu. Que o problema era novo. Rolou uma pegadinha do malandro aqui, violenta. Que não tinha a ver com a tua região tóraco-lombar em cima lombosacra. Bom, eu costumo ensinar os meus alunos que quando o paciente tem dor, tem três regiões em que a gente tem que procurar lesão, que é osso, raiz nervosa e meninge. Então, considerando que o problema era novo e numa outra estrutura da medula, é necessário radiografar de novo, porque se tem dor, será que tem fratura? Será que tem algo vertebral? Então, a gente começa com a triagem de dor no raio-x. Foi feito o exame radiográfico e, aparentemente, nada de diferente. É uma radiografia bonita, interessante, e deve estar mais bonita do que a minha e a sua que está aí assistindo, né? Porque minha lombar, se você pegar na minha lombar, eu vou na lua e volto 30 vezes. Então, a lombar desse dog aí no raio-x provavelmente está melhor do que a nossa. E nada foi visto. Agora, o raio-x não mostrou nada. Mas eu tenho um paciente que não está andando e o problema de fato está aqui, nessa região toracolombar. E aí é nesse momento que você tem que manter a calma e pensar assim, ok, o raio-x me ajuda a ver parte óssea. A parte óssea está tudo ok, mas agora eu preciso ver tecidos moles. Eu preciso ver como é que está a medula espinhal que passa nesse segmento lombosacro. E aí, para isso, você precisa pedir uma ressonância. E quando Carlinha pede a ressonância, que foi feito brilhantemente rápido, ou seja, um diagnóstico rápido, localização da lesão rápida e exame de imagem mais rápido ainda, foi visto uma lesão aqui entre L5 e L6, tá? Uma lesão importante compressiva. E tudo isso aqui branco que vocês estão vendo, isso aqui é edema. Eu quero que vocês entendam que esse edema, ele está se estendendo desde a lombar até a região tóraco-lombar. Ou seja, o problema começa aqui embaixo e essa medula espinhal está totalmente danificada. Existem alguns trabalhos que falam que esse edema intramedular, que nós chamamos de hipersinal, quando ele é maior que duas vértebras lombares, ou seja, uma vértebra, duas vértebras, quando ele é menor ou igual a duas vértebras, significa que existe lesão medular, mas o prognóstico é bom.
Agora, quando ultrapassa o tamanho de duas vértebras, como aqui, ó, tá pegando uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, quase oito vértebras. Então, ou seja, olha a extensão desse edema. Isso indica um péssimo prognóstico. E, inclusive, a extensão dessa lesão, ela está muito indicativa de mielomalácea. Isso significa que a extrusão que aconteceu aqui na região lombosacra foi tão violenta que causou esse edema progressivo. E, infelizmente, esse edema segue progredindo, que é muito característico da malácia. E qual está sendo a nossa preocupação com esse caso clínico? Provavelmente, esse edema segue piorando, porque aqui, gente, não tem mais o que fazer. Infelizmente. Né? Nesse momento, com esse prognóstico, esse grau de lesão intramedular, né, realmente a gente fica de mãos atadas, porque essa mielomalácia vai progredir. E se continuar subindo mais para cima, ou seja, atingindo mais a região mais dorsal da coluna toracolombar, isso pode pegar a musculatura intercostal e esse paciente fazer parada respiratória. Então, estamos diante de um paciente altamente grave, crítico e um prognóstico péssimo, apesar de ter sido rapidamente diagnosticado pela doutora Carla, mas não foi rapidamente diagnosticado pela primeira equipe. Então, a pergunta que fica é: teríamos algo mais a fazer se tivesse sido rapidamente resolvido no primeiro atendimento? Então, é isso que eu quero que vocês acendam o radar. Temos aí um paciente com um péssimo prognóstico. Houve uma demora no primeiro atendimento. E lembra, o objetivo de falar sobre isso é conscientização de todos vocês, como médicos veterinários. Não tem a ver sobre fritar a equipe, nada disso, tá? É para que a gente comece a olhar como é que estamos conduzindo os casos neurológicos que chegam na nossa frente. Estamos conduzindo de forma adequada ou estamos negligenciando pacientes? Então, está na hora de a gente começar a olhar para isso. E é responsabilidade. Gente, os estudos mostram que é responsabilidade do primeiro médico veterinário que atende o paciente neurológico que vai caracterizar o desfecho desse caso. Então, aqui nós temos um péssimo desfecho. Um péssimo desfecho, apesar de ter sido brilhantemente conduzido pela Carla, mas também chegou tarde na mão dela. Então, a conclusão. Veja, hemivértebra, a gente sempre tem que colocar aqui no nosso radar. Será que esse paciente que está aqui na minha frente com dor de coluna, dificuldade locomotora, e você radiografa, acha uma hemivértebra? Você sempre tem que perguntar, essa hemivértebra é realmente a causa da dificuldade locomotora e da dor do meu paciente? Porque lembra que a maioria dos casos são assintomáticos. Então, cuidado com a pegadinha do malandro. Exame neurológico. Gente, exame neurológico, ele é simples de ser feito. E eu trouxe esse caso para mostrar, inclusive, uma clínica geral, que é a doutora Carla, fazendo brilhantemente um exame neurológico, sem nem se ter se tornado uma neurologista, mas conseguindo conduzir e resolver os casos que chegam no pronto atendimento dela. E é o pronto atendimento que precisa estar pronto, que precisa estar preparado para receber esses casos neurológicos. Porque depois pode chegar tarde na mão do especialista. E realmente chegou, porque foi muito bem conduzido por ela, mas na hora de decidir o que fazer, não tinha mais o que fazer com esse caso, ok? Então, o primeiro atendimento é o mais importante e basta que o clínico saiba fazer um bom exame neurológico. É por isso que nós temos o Neuromind, ensinando clínicos e plantonistas a fazerem o exame neurológico, a avaliação desses pacientes e conduzir esses pacientes no pronto atendimento, de uma forma simples e prática, como todos os alunos têm aprendido. É isso, gente, olha lá. Tic-tac, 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 tic-tac. Eu quero que vocês sonhem comigo, contando segundos na mente de vocês. Tic-tac, tic-tac. O tempo está passando. E os neurônios estão se degenerando. E os neurônios não esperam a sua indecisão ou a sua má conduta.
Eles não esperam. E muitos pacientes vêm a óbito ou ficam altamente sequelados por conta de um mau atendimento feito no primeiro atendimento. E nós estamos aqui com o objetivo de mudar esse cenário, porque eu, como neurologista, não vou ter também sucesso na condução dos meus casos clínicos se os clínicos não fizerem o primeiro atendimento de forma adequada. Não adianta chegar para o especialista depois para ele dar a extrema unção, né? Benze e fala, não tem mais o que fazer. Agora, se a equipe de pronto atendimento está de fato pronta e preparada para receber esses casos, olha a genialidade de como esses casos podem melhorar no dia a dia, nas famílias, no resultado, redução de sequelas. Então, é necessário começar a olhar para isso. Clínico geral e plantonista sem conhecimento de neuro perde tempo e gera sequelas. É isso mesmo que você está ouvindo. Então, se você tem um diploma na sua mão de médico veterinário e segue atuando na sua rotina sem ter a mínima noção do que é um paciente neurológico e de como fazer um pronto atendimento, você pode, sem saber, estar negligenciando muitos casos. E eu não te culpo por isso, porque ninguém te ensinou. Qual que era a sua opção? Qual era a sua opção para aprender neuro? Ficar entrando e saindo das palestras, que você tem um monte de conteúdo e conteúdos muito ricos, mas dificilmente é um conteúdo que você pega e você volta para a rotina, se eu conseguir aplicar na minha rotina. Então você até se esforça entrando nas palestras, mas você não consegue absorver o conteúdo para levar para a rotina. Ou você é clínico, não tem a menor intenção de ser neurologista, e aí a outra opção que você tem para aprender é entrar numa pós-graduação, onde o seu investimento é de 45 mil, 60 mil reais. E aí você olha e fala assim, cara, eu vou investir tudo isso, sendo que eu nem quero ser neuro? E foi para isso que a gente entrou com o Neuromind, para resolver este problema, onde você tem a oportunidade de aprender neuro com um custo-benefício infinitamente inferior que esse, e para você estar apto para receber esses principais casos neurológicos na sua rotina e mantê-los vivos com o menor número de sequelas até a chegada do neurologista. E se você não tiver neurologista, você vai estar apto para resolver esses casos. E é por isso que eu quero parabenizar aqui publicamente a Carla, que é a nossa Neuromider da turma 1. Quem quiser seguir ela lá no Instagram, vai lá, segue ela no Instagram, ela tá lá como Carla Vete. Chama ela para bater um papo, tira a dúvida desse caso clínico. Ela tá recebendo muito caso de neuro. E Carla, parabéns por você ter se permitido e pela sua dedicação hoje com os seus pacientes. E parabéns a todos os Neurominders, que eu sei que também já estão resolvendo. Eu tô agora com a turma 3, fresquinha, que acabou de chegar, e eu já tenho alunos lá resolvendo muitos casos também. Muitos casos. Estão todos de parabéns. E eu fico muito feliz por ver o quanto vocês estão melhorando a saúde dos pacientes de vocês e das famílias. Parabéns, Carla. Deixa eu voltar aqui com vocês agora. Estão muito bem, pessoal. Deixa eu ver aqui então os comentários. Vocês entenderam o caso clínico, queridos? Então, a Marisa, tudo certo? Se tinha algo, Dani, L7S1, tinha várias alterações ali, tá? E tinha edema tanto cranial quanto caudal. Então, tem mais alterações, mas o ponto-chave foi aquela extrusão ali na região de L5 e L6. A Ana tá me perguntando, Raquel, você já atendeu um caso de mielomalácea em estágio inicial? Qual foi a conduta terapêutica? Já. Já peguei esses pacientes com mielomalácea inicial. A mielomalácea, ela tem uma característica, tá? Algumas vezes, né, esses casos podem progredir ou não. Então, muitas vezes a malácea, ela se forma numa estrutura pequena, como eu falei, pegando um trecho menor, de medula espinhal. O grande problema é que a gente tem que acompanhar esse paciente, porque pode ficar num trecho pequeno, como pode seguir deteriorando a medula espinhal. E quando segue deteriorando a medula espinhal, cara, não tem o que fazer nesses casos. Então, eu já tive pacientes que tiveram, sim, extrusão, lesão importante da medula, com um trecho
bem menor do que esse em relação a esse caso de mielomalácia, mas apesar da malácia, foi uma malácia que não progrediu. Então é um paciente que está vivo, mas que a chance dele voltar a andar é zero. Ok? Mas ok. Então é um paciente que é operado, a gente vê que tem a malácia, não vai ter o que fazer com essa malácia, e aí a gente consegue pôr esse paciente na cadeirinha e dar qualidade de vida. Agora, esse caso que está aí na mão da Carla, é um caso que ele ainda está dando sinais de progressão. E, infelizmente, não tem o que fazer. É doído. E para a gente, e eu vejo a Carla, hoje a gente conversou, né? E Carla, se quiser colocar esse seu parecer, é aflitivo. Porque a gente vê um paciente que está clinicamente piorando e é um momento da extrema unção, porque você fala está piorando e a gente não tem como saber se vai piorar a ponto de atingir essa musculatura intercostal ou não. Então é como se fosse dia após dia um tutor observando o seu cão piorando com uma chance de morrer a qualquer momento. Cara! E aí, assim, pode morrer como pode não morrer. Se a malácia parar antes de chegar na musculatura intercostal, esse paciente vai para a cadeirinha, continua fazendo alguns procedimentos, mas ok, está vivo, mas sequelado, né? Só que esse caso segue progredindo. Então, esse caso ainda está correndo risco de óbito. Então, assim, é aflitivo. Com certeza é muito aflitivo. A Carla está agradecendo. Carla, eu que agradeço por você ter compartilhado esse caso comigo e principalmente pelo brilhantismo da sua condução desse caso. Parabéns, você tem sido gigante. Uma clínica geral espetacular, parabéns. Aí ela está colocando aqui, ó, sim, é desesperador, principalmente porque não temos como ajudar. E essa é a parte triste, né? Então, assim, chegou na Carla, foi brilhantemente conduzido, mas não tem mais o que fazer. E aí eu pergunto para quem é clínico geral aí, plantonista, quantos casos mais será que nós estamos gerando por conta dessa má conduta? É importante olhar para isso como médicos. É muito importante a gente olhar para isso. Porque é só assim que a gente se desperta para ir aprender algo novo. E algo fundamental para quem está na rotina do dia a dia, recebendo inúmeros casos. E eu sei que você que é clínico geral, tem suas dificuldades. Eu te entendo, porque eu fui clínica geral por muitos anos. Cara, chega de tudo na nossa frente. E o pessoal sabe se virar com tudo, mas com o neuro, o povo derrapa feio. Então, gente, está na hora de mudar esse cenário. Neurologia é para todos. E é importante para todos também, tá bom? Então, pessoal, quero aqui agradecer o compartilhar desse caso. E depois, se vocês tiverem mais alguma dúvida, mandem aqui para a gente. Carla, parabéns pela condução desse caso clínico. E eu sei que a gente não tem o que fazer, né, nesse caso, Carlinha. E a única coisa que você pode realmente fazer agora é dar o suporte para a família. E esse suporte é muita conversa, carinho e às vezes um abraço. Né? Porque quando a gente não tem mais o que fazer clinicamente falando, o que nós podemos fazer é ser seres humanos. É. Então só seja um ser humano de muito amor, que é o que essa família vai precisar agora. Então, queridos, um beijo enorme para vocês. Parabéns para vocês que escolheram vir assistir um caso clínico de neuro ao invés das Olimpíadas. Muito obrigada pela sua preferência, como diz Natan, né? Obrigada pela sua preferência, por voar conosco. Parabéns por todos vocês que estão aqui participando, pela dedicação. Vai ficar gravado, quem quiser depois compartilhar com os colegas, deixar os comentários, fique à vontade, tá bom? Então, ó. Beijo enorme para todos vocês e até a próxima. Beijo, beijo. Tchau, tchau, gente.